Abra sua Bíblia para nós refletirmos juntos. Carta aos Hebreus, capítulo 11, versículos de 1 até o versículo 6. Diz assim a palavra do Senhor: Ora, a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que se não veem, porque por ela os antigos alcançaram testemunho. Pela fé, entendemos que os mundos, pela palavra de Deus, foram criados, de maneira que aquilo que se vê não foi feito do que é aparente. Pela fé, Abel ofereceu a Deus maior sacrifício do que Caim, pelo qual alcançou testemunho de que era justo, dando Deus testemunho dos seus dons, e por ela, depois de morto, ainda fala. Pela fé, Enoque foi transladado, para não ver a morte, e não foi achado, porque Deus o transladara, visto como, antes da sua transladação, alcançou testemunho de que agradara a Deus. Ora, sem fé, é impossível agradar-lhe, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Ele existe e que é galardoador dos que o buscam. Amém? Queremos, nesta manhã, podermos refletir sobre a fé, porque entendemos e compreendemos que a fé é um elemento essencial para que nós possamos agradar a Deus. Nós vamos observar neste capítulo 11 que a fé, ela é exemplificada através da vida desses homens que estão expostos para nós nesse capítulo 11 aos Hebreus. Nós vamos ver que a fé, ela vai nos levar a agir segundo a vontade de Deus, como nós vamos observar dos versículos 8 até o versículo 29, que a maioria desses personagens que estão aqui escritos, eles agiram segundo a vontade de Deus, mas eles agiram porque a fé operou na vida de cada um deles. Nós vamos observar que a fé, ela vai nos fazer vencer grandes batalhas na nossa vida, no dia a dia do nosso viver. Nós vamos ver como exemplo, desde o versículo 30 ao versículo 34, que a fé fez esses homens fazer os muros de Jericó caírem. A fé fez com que esses homens lutassem grandes batalhas, guerras terríveis. Mas eles, pela fé, eles se mantiveram firmes com o propósito que, mesmo no meio da provação, eles tinham a certeza de que Deus estava com eles. E nós queremos aqui nesta manhã falar exatamente disso, que a fé é um elemento essencial para a minha vida, para a sua vida, para que nós possamos agradar a Deus. Como também a fé é um elemento essencial para que você possa se aproximar de Deus. Sem fé é impossível agradá-lo. Sem fé não tem como me aproximar de Deus. E nós vamos observar que a fé também é importante para o seu relacionamento com Deus, para o nosso relacionamento com Deus. Sem ela, nós não conseguimos nos relacionar com Deus. Então é importante que você mantenha sempre a sua fé. Existem momentos na nossa vida que nós queremos desfalecer, a fé parece que desapareceu, mas você precisa manter a sua fé no Senhor. E o capítulo 11, onde nós lemos, ele começa exatamente falando, descrevendo o que é a fé. Ele vai dizer que a fé é o firme fundamento, é um fundamento, é a base para que você possa manter a sua vida em comunhão com o Senhor. Então nós vamos observar que a fé, como diz uma palavra no grego, no Novo Testamento, ele diz que a fé é uma firme persuasão, é uma convicção fundamentada no ouvir. Por isso que o apóstolo Paulo, quando diz em Romanos, no capítulo 10, ele vai dizer que a fé vem pelo ouvir, e o ouvir a palavra de Deus. Se você se sente ou sente que a sua fé está diminuindo, está querendo desaparecer, leia a palavra de Deus, que você vai ver que a sua fé, novamente, ela vai se aquecer, ela vai arder em seu coração. Então, nesta manhã, eu quero te falar exatamente isso, que a fé é muito importante para a sua vida. Não perca a fé. Independente das circunstâncias, do dia a dia da sua vida, nunca perca a sua fé. Mantenha a sua fé firme, olhando para o autor e consumador da sua fé,
que é Jesus Cristo. Se você olhar para Ele, você vai continuar firme e com a certeza de que, apesar de todas as dificuldades, você vai continuar prosseguindo em frente e seguindo a Jesus. Então eu quero nesta manhã ainda falar para você que a verdadeira fé não consiste apenas de um sentimento otimista. Não, a fé não é um sentimento otimista. A fé, ela é baseada na obediência confiante à palavra de Deus. Você precisa confiar naquilo que Deus fala para você, aquilo que Deus diz para você, através da sua palavra, através de muitas vezes, quando você está orando, Deus fala aí dentro de você, fala ao seu ouvido, falando ali, orientando alguma coisa. E você precisa ter fé, porque Deus usa a nossa fé para que tenhamos confiança e a segurança de que as promessas que Ele tem feito para mim e para você, elas serão cumpridas. Eu quero ler em Romanos, no capítulo 4, versículo 18 ao 22, um exemplo disso, que Abraão, ele confiou naquilo que Deus disse para ele. O texto diz assim: o qual, em esperança, creu contra a esperança. Observe que ele, em esperança, creu contra a esperança. Por quê? Ele não tinha esperança de gerar mais filhos, de ser uma grande nação. Ele já estava idoso. A sua esposa também não tinha mais condições. Era idosa, era estéril. Mas ele creu contra a esperança. E o texto vai dizer que seria feito pai de muitas nações, conforme lhe fora dito. Assim será a tua descendência. E ele diz aqui no versículo 19, e não enfraqueceu na fé. Observe que Abraão nunca enfraqueceu na fé, apesar do que ele via em si. Ele não via em si condições alguma de ser pai de uma grande nação. Ele não via em sua esposa condições alguma de ser mãe de uma grande nação. Mas ele não enfraqueceu na fé, nem atentou para o seu próprio corpo. Ou seja, você que crê, que tem fé, você não pode continuar atentando para a condição das circunstâncias que você está vivenciando, porque ele não atentou para o seu próprio corpo já amortecido, nem tampouco para o amortecimento do ventre de Sara. E o texto vai dizer, ele não duvidou da promessa de Deus por incredulidade, mas foi fortificado na fé, dando glória a Deus. Ele não duvidou. Você precisa manter a sua fé, não deixar que a incredulidade tome conta do seu ser, mas que você possa estar glorificando, exaltando ao Senhor. Enquanto espera o cumprimento da promessa, cante, abra sua harpa, cante, adore. Continua conosco todos os dias aqui no culto doméstico, louvando ao Senhor. E você vai ver que a sua fé vai ser fortalecida e o nome do Senhor vai ser glorificado na sua vida. E uma coisa importante que ele diz aqui no versículo 21, que estando certíssimo, ele não tinha só a certeza, ele sabia, ele estava certíssimo, é um superlativo, ele estava certíssimo de que ele tinha, o que ele tinha prometido também era poderoso para o fazer. Então a fé traz para nós esta convicção, esta certeza, que o Deus que fala é o Deus que cumpre, porque ele não é homem para mentir, ele não é filho de homem para se arrepender. Aquilo que Deus fala para você, Ele é fiel para cumprir. Mas o que é que Ele quer de mim? O que é que Ele quer de você? Fique no lugar, continue crendo, continue dando glória a Ele, exaltando a Ele, indo para a casa dEle, adorando a Ele na igreja. Mas eu estou sem força. Vá mesmo sem força. Levante a sua cabeça. Arranque forças de onde não tem força. Se levante, vá ao culto. Ah, mas eu não tenho força. Vá ao círculo da oração. Eu não tenho força para orar. Dobra lá o joelho um pouquinho, nem que sejam 10 minutos. E a cada 10 minutos que tu dobrar o joelho, Deus vai te dando força para orar mais 10 minutos. E tu vai ver o que Deus vai fazer na tua vida. Então você precisa ter fé e segurança que o Deus que te prometeu alguma coisa, Ele vai cumprir. Agora espera o tempo dEle, porque Ele tem um tempo determinado na vida de cada um. Não fique desesperado porque fulano recebeu, cicrano recebeu, o seu ainda não chegou. Calma, ele tem um tempo na vida de cada um. E o seu tempo vai chegar, a sua hora vai chegar, o seu momento vai chegar. As promessas que Deus faz para você, elas não caem por terra. Eu sempre tenho o costume de dizer lá na área que quando Deus fala, o coração se aquieta. O coração não fica inquieto, não fica perturbado. Se Deus falou para você, aquieta o teu coração. Aquietai-vos e saber que Ele é Deus. Ele vai te exaltar, Ele vai ser exaltado na tua vida. Então tem calma, porque a fé, ela precisa
ser forjada na tua vida. E a gente vai observar que a fé, ela é uma convicção, ela é uma persuasão íntima dada por Deus para você. É você se deixar Deus convencer você de que aquilo que Ele está dizendo, mesmo que seja aos seus olhos impossível, que você não tenha condições, mas você se deixar cada dia ser convencido por Ele de que Ele vai fazer, Ele vai operar. Veja aqui na carta aos Hebreus, no capítulo 6, versículo 13 ao versículo 15, diz assim: porque quando Deus fez a promessa a Abraão, como não tinha outro maior por quem jurasse, jurou por si mesmo. Veja que Deus, Ele disse: não, Abraão, eu olho para um lado, eu olho para o outro, eu não vejo ninguém que possa fazer isso por você, mas eu juro por mim mesmo que eu vou fazer aquilo que eu estou dizendo na sua vida. Você vai ser pai de uma grande multidão. E Ele vai dizer aqui, ó: certamente abençoando te abençoarei e multiplicando te multiplicarei. Aí o texto vai dizer uma coisa que eu acho lindo: e assim, esperando com paciência, alcançou a promessa. Aí está o segredo. Aquele que tem fé, ele aprende a esperar com paciência aquilo que Deus tem dito para ele. E nesta manhã de segunda-feira, você que está começando o dia, espere com paciência. Tenha calma, né? Às vezes a paciência incomoda, né? Mas a Bíblia nos exorta a esperar com paciência no Senhor. Né? Espere com paciência. É ruim esperar. Realmente é ruim esperar. Mas espere, porque Deus vai chegar. E Ele vai fazer na sua vida aquilo que Ele tem dito. Então, a fé, ela vai permitir você compreender o que Deus faz. Ela vai permitir. A fé vai fazer você ver o que os outros não estão vendo. A fé vai fazer você enxergar aquilo que os outros não estão enxergando. Porque a fé, ela tem esse poder. A gente vai observar aqui no capítulo 11, onde nós lemos no versículo 7, diz assim: pela fé, Noé, divinamente avisado das coisas que ainda não se viam, ele não via, mas Deus disse para ele: olha, vai vir um dilúvio aí, vai vir chuva, prepara a arca. Ele não estava vendo chuva, nunca tinha chovido sobre a terra, ele não estava vendo, mas a fé fez Noé ver que a chuva viria, e a fé fez ele entrar em ação. Qual foi a ação? Construir a arca. Construir a arca. Deus deu um modelo, mas o agir para a construção era de Noé. Era ele que tinha que cortar madeira, era ele que tinha que ir atrás, era ele que tinha que trabalhar. Mas enquanto ele trabalhava, ele enxergava aquilo que Deus disse a ele que iria acontecer. Então a fé, ela vai fazer você enxergar aquilo que você não está vendo. Ainda no versículo 13 do capítulo 11, onde nós lemos, diz assim: todos estes morreram na fé, sem terem recebido a promessa, mas vendo-as. Ou seja, muitos deles não receberam a promessa, mas eles viam ela de longe. Eles estavam enxergando as promessas de longe. Ele olhava para o longe e ele estava vendo a promessa que Deus disse está vindo lá. Eu estou enxergando ela. Alguém pode até dizer que eu estou num túnel, num beco sem saída. Mas mesmo nesse beco sem saída, Deus abre uma porta para você lá. Porque Ele abre porta onde não tem porta. Então, mantenha a sua fé, procure enxergar pela fé aquilo que Deus diz que vai fazer. Eu estava me lembrando agora que no capítulo 18, versículo 41 ao 46 do primeiro livro dos Reis, que 3 anos sem chover, não tinha chuva, mas Elias já estava ouvindo o ruído de chuva e mandou avisar Acabe: olha, sobe lá, avisa Acabe que vem chuva aí, que ele vá, suba para casa, porque vai vir chuva. Ele estava ouvindo o ruído de chuva sem ter chuva. Então a fé faz você ouvir aquilo que vem para você sem antes mesmo os outros verem ou ouvirem. Aleluia. Então mantenha a sua fé. Fique firme na sua fé. Consiga enxergar aquilo que os outros não estão enxergando. Como o próprio servo de Eliseu, o exército cerca a casa de Eliseu. Ele não estava enxergando. E quando a gente não enxerga o que Deus está fazendo, a gente fica perturbado, inquieto, a gente grita como o servo de Eliseu: ai, meu Senhor, vamos morrer, vamos perecer. Mas Eliseu, bem tranquilo, bem calmo. Aleluia. Porque Eliseu tinha uma fé. Glória. Que fazia ele enxergar o que o servo não estava enxergando. E Eliseu estava vendo os carros, os cavalos de fogo, ao redor do exército do inimigo.
Aí Eliseu olhou para ele, tem calma, eu vou orar por tu. E ora para que os olhos dele se abram. E quando os olhos dele se abriram, ele viu os carros e os cavalos de fogo. Aí ele se aquietou, porque a fé ela faz isso. Talvez você esteja olhando as circunstâncias e fica desesperado, fica perturbado. Mas olha com os olhos da fé. Porque no meio dessas circunstâncias, por trás dela, existe a providência de Deus. Existe Deus trabalhando pelo seu bem, por você. Você pode não estar enxergando, mas a mão dele já está estendida. Ela não está encolhida. Ela está operando, segurando na tua mão direita. E tu talvez não esteja nem ouvindo, mas Deus está dizendo assim, calma, meu filho. Se tu passar pelas águas, eu vou passar contigo. Se tu passar pelo fogo, tu não vai se queimar. Tenha calma, você não vai se afundar nesse rio. E ainda que você afunde, ele não vai deixar você morrer. Se lembra de Pedro? Enquanto Pedro não estava olhando nem para a chuva, nem para o vento, né, ali até a tempestade no meio daquele mar, ele conseguiu andar sobre as águas. Mas quando ele começou a olhar, ele começou a afundar. Mas Jesus não deixou ele morrer afogado. Ele não vai deixar você morrer em meio a essas circunstâncias, esses vendavais, essas águas encapeladas que está querendo fazer você afundar. Ele vai estender a mão, vai segurar na tua mão e vai dizer, filho de pouca fé, por que tu duvidaste? E ele vai te levantar e vai te colocar de volta no barco. Então tenha calma, mantenha a tua fé, fica firme no propósito que Deus tem para a tua vida, porque a fé, ela precisa ser demonstrada, e ela vai ser demonstrada exatamente pelo aquilo que você tem revelado para que outras pessoas vejam. Então, a fé precisa ser demonstrada na sua adoração. Observe que a Bíblia vai dizer aqui no versículo 4 que Abel ofereceu a Deus maior sacrifício, ou seja, era um momento de adoração. A fé de Abel foi revelada na adoração dele. Então, que as pessoas possam ver que mesmo que você esteja sendo machucado pelas lutas e dificuldades, mas quando você chegar na casa do Senhor, você mantenha-se firme adorando. Louve com alegria, com satisfação. Levante a sua mão, adore a Ele. Se Deus permitir que você chore, chore. Se Deus permitir que você dê glória alto, dê glória alto. Se for para dar baixo, dá baixo. Mas demonstre a sua fé através da sua adoração. Não se mantenha de cabeça baixa. Não chegue na igreja angustiado, triste, não. Cante, adore, né? Mantenha a sua fé demonstrada através das suas ações. E que as pessoas olhem para você e fiquem confundidas. Mas, rapaz, fulana está passando uma luta tão grande, mas a gente não vê ela desesperada. Ela chega cantando na igreja, sai cantando, sai adorando, levanta a mão, adora. A gente passa na frente da casa dela, ela está cantando o hino. É a TV ligada na Rede Brasil, é o som ligado ouvindo o hino. Ela só vive adorando. As pessoas vão ver a demonstração da sua fé por causa da sua adoração. Mas a fé também precisa ser demonstrada através da sua vivência, da sua vida, do seu viver diário. Veja que pela fé, como diz no versículo 4, no versículo 5, Enoque foi transladado. Por que ele foi transladado? Porque ele andou com Deus. A vivência de Enoque era constantemente com Deus. E você precisa demonstrar a sua fé andando com Deus. As pessoas possam olhar para você e dizer assim, esta mulher, este homem que passa por nós, é um santo homem de Deus, ele só vive envolvido na obra de Deus. A sua vivência seja demonstrada, né? O seu viver diário, as pessoas possam enxergar Jesus na sua vida. E você estará demonstrando a sua fé para as pessoas. Veja que aquela mulher, quando o filho morreu, a vivência dela falou mais alto. Ela não saiu desesperada gritando. Ela botou seu filho na cama do profeta e foi lá conversar com ele. Sem desespero, sem angústia, nem para o marido ela falou nada. Ela disse, não, eu tenho que ir ao encontro do homem de Deus. O marido até ficou assim, ainda não é o tempo. Mas ela disse, mas eu tenho que ir lá. E ela foi. Vá à casa do Senhor, não se desespere com nada não. Que as pessoas possam ver através da sua vida fé, coragem de continuar prosseguindo. Tenha bom ânimo, né? Esteja de pé diante do Senhor. Mas eu quero concluir
que a sua fé possa ser demonstrada pelo seu serviço. Como a de Noé. A fé dele foi demonstrada pelo serviço. Estava lá construindo, trabalhando, aleluia, construindo aquela arca. Que o seu serviço demonstre a sua fé. Saia na campanha. Esteja lá. Se tiver tempo, entra numa comissão. Vai lá. Fica lá adorando a Deus, orando. Que o teu serviço glorifique ao nome, aleluia, do Senhor. Né? Exalte ao nome do Senhor. Eu quero concluir com esse versículo antes de orar por você. No capítulo 10 aos Hebreus, versículo 38 e 39 diz assim: mas o justo viverá da fé. E se ele recuar, a minha alma não tem prazer nele. Você não pode recuar. Você não pode desistir. Porque o Senhor te chamou para viver pela fé. E que tem, quem tem fé, ele não recua. Ele não desiste. Estava dizendo ontem numa congregação, pode até sofrer alguma ferida, pode até ser ferido na batalha, na guerra, mas não te preocupa, que o dono da batalha sabe como curar as tuas feridas, como tratar as tuas feridas. Então não recua, porque ele não tem prazer, ele não vai se alegrar em você se você recuar. Continue marchando, continue firme. Mas o texto diz assim no versículo 39, nós, porém, não somos daqueles que se retiram para a perdição, mas daqueles que creem para a conservação da alma. E Deus sabe que você não é daquele que se retira. Deus sabe que você não é covarde. Porque se você fosse covarde, você ouvia a voz dele dizendo para você: aos covardes e medrosos voltem. Mas ele sabe por que ele te escolheu? Porque você nem é covarde nem é medroso. Você está disposto a entrar na guerra com ele. Você está disposto a enfrentar gigantes com ele. Você está disposto muitas vezes a pegar o leão pela boca e abrir ele pelo meio. Pegar o urso e destraçalhar o urso. Porque Deus, ele confia em você. Por isso que ele te escolheu. Mas nesta manhã eu quero orar junto com você. Que você mantenha a sua fé. Que você fique firme na fé. Que neste dia de hoje você comece o dia: eu preciso manter a minha fé. Querido e eterno Pai, no nome do Senhor Jesus, que teu filho, tua filha, aonde ele estiver, compreenda que a fé dele é um instrumento que agrada a Deus. E que ele possa, pela fé, cada dia, ó Pai, se aproximar de ti, se agarrar em ti, estar pertinho de ti. Ajuda ele nesta caminhada da vida. As lutas são grandes. As dificuldades, muitas vezes, dentro de casa, são tantas dificuldades. Mas ele vai vencer pela fé, porque o teu nome vai ser glorificado através dele. Dá esta vitória ao teu filho, porque a tua palavra diz que a vitória que vence o mundo é a nossa fé. E que ele possa entender isso, ó Deus. Em nome de Jesus. Amém.